Acabas de dizer? Pá, estamos a ver. Tu queres substituir esse filme pelo outro, mas pá, acho que o outro estava mais original. YouTube! Eu acho que o outro que tu apagaste. É uma coisa. Io sono Sanchez. Ridillo adesso. Io sono Sanchez. Perfetto. Io sono Marquez. Lasciamo, guardiamo il simpatico.